E, θα θέλω, COVID, σπρέι σε την κότο, κουάντο φούλε Μάιο, το κουάζο Οκτώβριο, νούμερο του Μακάσα, τα μπακάρια τα τάμα τώρα είχα κλίμα μάνας. Πέρασε και φούλε Μάιο, το Οκτώβριο, τον και σε τα άρτζε το ίδια, importante, η σύμπισου, administração, inclui CNE, para dele acelera. Τώρα σπρέι σε την κότο, κουάντο τάμα, Νοβέμβριο, Δεζέμβριο, ναι, COVID, começa a tomar caso, até agora a fúria na brilha, isso aí também acontece aqui na rua, no Belém, fúria, fúria, será ícus, até ele sabe, a rasqueta. Ah, por acaso, vamos dizer, tu que tem que ver, carácter da eleição presidencial, não é? Bela, bela eleição, bela rua, se leia, candidato vira manano, a maioria absoluta. Não é bela, efetiva, queiras, e a eleição firma, e firma e tal. Bela, bafal, queiras, a eleição, bela rua, portanto, tentaremos, ninha, tempo de organizar, taxa de participação, né? Da primeira volta, na segunda volta. Né? Ita tem que ter o horário de dia. Yeah. E desta vez, ita, até está mal esse período de eleição, né? Mesmo eu falei, calamidade, desastres naturais, Covid, né? Que lá ajuda ita a tuzer a nessa normalidade. A nessa hora, eu vou fazer uma barra com a minha rua, né? A lá hora, mas eu vou fazer esse duro a muito que ele deito. Lalu kami tu kelihatan bahawa espera kata tempu ni boleh suficient para itu boleh organisasi dia. Organisasi dia. Nee, estari tengah fuerza extra sini para boleh, per exemple, ini ada rekruta operator sira atau unsa halatan diri sana material elisan le, ia full mayo ba leto le, tengah konsentra makasih ba suntir le. Si, buat jernih tu tengah lawa ini normalidade. La normalidade para que ita va recruta ema tenhile ema nivel los tamba itare ia condenação nive atribui a código penal ema nive serviço la los ema nive serviço maca prejudica fali processo no rasi e tendência va criminaliza criminaliza se mono da órgão da administração eleitoral. A nessa CNE está, não é pena, né? Dobro. Roubou-se a derrota, mas tu tem que lá o tempo, tem que preparar a bota ali dia, também. E ter serviço é uma barraca. E ter recruta é uma senhora mãe, não tem tamanho da natureza, órgão da administração eleitoral. Não é lá bem, não é rival, não é rajaloca, não é comportamento, não é um serviço, mas tamanho falho, mas não é. Tamanho é tempo, não é. Muito importante, muito importante para Itahatu assegura a eleição ida ao dia, tanto a eleição presidencial, assim como a eleição parlamentar. Outro ano são determinantes de teves e cada eleição determina o destino do país. É uma cira e ali, a cara que deitona, acontece nessa linha, nessa linha, mas se lá é, se organiza uma gladia, que o resultado gladia, que é consequência irá. Consequência. Eu estou tentando matar ali com os valores, lá vem o resultado dele. Mas me tararemos o desafio, se não é me quitar a soro. Sim. Pode ser outro, mas o todo tem que sensibilizar e a consciência, a raça pública, para tararem todo o processo de preparação, no realização, estou a tratar o resultado final, lá o Halunça. E ainda que também vai ser bem a entrevista, a minha informação, né? Obrigado.